Vai, Marcão. Escolhido, hein? Firme? É isso aí, rapaziada, que segue o Planeta Caminhão. Encontramos aqui Giba Gilberto Hidalgo, presida da Fórmula 3, comparecendo aqui nesse evento bem bacana. Tudo bem, Giba? Tudo bem, Sérgio. A todos aí do canal Planeta Caminhão, um abraço. Não vai esquecer de segui-lo. Planeta Caminhão tá parceiraço com a Fórmula Truque. E, Sérgio, Alex, piloto da categoria, foi no primeiro grid que fizemos Interlagos, ele compareceu, chegou lá com o caminhão, lutou, apanhou lá em Interlagos e assim mesmo não desistiu, não desiste. E hoje aqui viemos para ver, a curiosidade mata, né? Viemos para conhecer o novo caminhão da equipe Santista, então, maravilhoso. Está toda a estrutura do Peixeiro aí, é uma grande equipe dentro da Fórmula Truque hoje. Então, a gente não poderia estar de fora dessa inauguração, não. Na verdade, você veio aqui para essa inauguração, mas já está pensando em Cascavel, né, Giba? Já está pensando na estrada, né? Está tudo pronto. Saí daqui na madruga, vamos embora para Cascavel. Acredito que lá faremos também um encerramento do campeonato grandioso. E quero deixar marcado o ano 2023 pelo todo ocorrido, né? Nós tivemos de tudo, maior grid, tivemos acidente, tivemos o maior número de público no autódromo, tivemos a maior tempestade que já teve num dia para a competição. Quer dizer, esse ano foi assim, um ano atípico, teve de tudo em praticamente todas as etapas. Então, chegar lá agora em Cascavel e encerrar com chave de ouro. Ô Giba, você sabe que estamos, né, aqui olhando esse belíssimo lançamento, né? Estamos aqui, na verdade, até para a gente situar, né? Nós estamos aqui no, na área portuária de Santos, né, Giba? Que é meio que, né, pertinho da tua área também, não é? É, mas vivi aqui. O Porto de Santos, ele é margem esquerda, margem direita. E a minha vida foi andar na margem esquerda e margem direita. Agora, Giba, quando você começou a Truque, que não faz tanto tempo, né? Agora a Truque aí, pela coordenação aí da GT Truck, você imaginava que ia ter um evento de um lançamento de equipe desse porte, Giba? Conta, você que tá aqui vendo isso aqui, o que você tá sentindo, cara? Não, magnífico, isso aqui é a nível de categoria, não é a nível de uma equipe. O Peixeiro fez o que pôde fazer de melhor, tá aqui. É evento sensacional. Agora ele me preocupa porque nós vamos fazer o lançamento da Fórmula Truque 2024 e não vai ter jeito, né? Vai ter que subir a régua. Vai ter que fazer igual. Valeu, Giba. Um abraço. Planeta Caminhão, Fórmula Truque 2024, tá chegando.
Cheiro, grande momento, hein? Demorou, mas saiu, né? Ah, inaugurando essa super nave aí, cara. E aí? Cara, primeira coisa, Peixeiro, que belíssimo evento, cara. Coisa de primeiro mundo, pra te falar a verdade, um evento que é muito raro até no automobilismo, né? Você caprichou bastante, né, cara? Sérgio, eu costumo falar assim, né? Eu tenho que. É o mínimo que eu posso oferecer para as pessoas que apoiam na gente, né? Que acreditam na gente. Então, tem bastante empresa séria por trás disso daqui. Então, é um pouquinho que eu poderia retribuir para eles e a gente mostrar o caminhão novo para 2024. Acho que vamos conseguir encerrar o caminhão com chave de ouro. Tomara que a gente consiga andar bem em Cascavel. Aí o ano vai ser perfeito, vamos dizer assim. Ele vai andar em Cascavel já? Se Deus quiser. Ah. Uma vez é o ano que vem, mas como teve aqueles incidentes com cargo, a gente já começou, já preferiu já adiantar e poder. Isso foi as últimas duas etapas. A gente estava fazendo com carinho, com capricho. Não é o motor que a gente queria estar com ele ainda, mas para o ano que vem, se Deus quiser, tem bastante novidade ainda. Peixeiro, a gente sabe que você é muito, muito criativo, muito cuidadoso nos detalhes. Cara, conta um pouquinho aí, mostra pra gente essa máquina rapidinho aí. De cara a gente viu que ele tem aqui uma iluminação de LED, né, cara? Toda diferente. A gente quis realmente ao New Actros, né, que é um caminhão hoje que a gente agrada muito no visual, né? Então a gente queria mostrar justamente isso, ter o LED. Não só um caminhão tem que ser rápido, acho que o caminhão tem que ser bonito, né? Sim. Cargo eu conseguia ter essa identidade, eu recebia muita mensagem, o pessoal, por mais que era um cargo, eu tinha um carinho, o pessoal chegava na gente, mandava mensagem, gostava do caminhão, o pessoal falava que era um caminhão simpático. Acho que o Mercedes tem muito mais, como eu posso falar pra você, mais adeptos, vamos dizer assim, né? Aqui foi um caminhão montado com carinho, né? Eu falo. A gente pensou nos mínimos detalhes, então o que a gente acredita? Se é um caminhão muito bem construído, de chassi, é uma outra estrutura, é o que a gente gostaria de ter feito antes. E a gente pensou bastante em detalhes estéticos, né? Pequenos detalhes que eu acho que vai fazer grande diferença e quem viu o caminhão já elogiou. A gente não queria fazer essa apresentação dessa maneira, teve alguns imprevistos, mas a gente está muito contente com o resultado e eu acho que... Se Deus quiser. Mas ele é caprichado no detalhe, né, Peixeiro? A gente fez O pessoal falou ali na assinatura, não sei se você reparou do tanque. Não, olha, cara. Parabéns, obrigado. Você estava filmando. O pessoal falou, poxa, ali é que é uma assinatura, um peixinho ali. Realmente a gente fez isso. Colocamos na roda também, que talvez a posição que para não pegue. Mas a gente também fez na roda também, aí foi um... Ah, tem aqui, cara. Aí, isso aí foi uma sugestão do meu chefe de equipe, o Firmino. O Firmino. Não sei se tá legal, foi, poxa, legal, muito bacana. Então, assim, a gente caprichou, se dedicou, foi muitas noites sem sono na equipe. Aí, essa noite aí, a galera tava até 4:30 da manhã pra acabar o caminhão e chegou atrasado, porque acontecem alguns imprevistos. Sim. Mas a gente está bem contente com o resultado aí. Espero que vocês gostem, que vocês também, Sérgio. Eu adorei. Você também, cara. Tem bom gosto. Espetacular. Então, tá aí, cara. Agora é só a gente. Vamos falar assim, né? Agora começar a ver a suspensão, acertar os detalhezinhos. Vamos ver que vai render esse caminhão em 2024. Peixeiro, parabéns, super parabéns pelo caminhão, por tudo, pela dedicação. Esse cara que você é um apaixonado pelos detalhes, pelo automobilismo. Cara, parabéns por essa linda festa. Tá realmente tudo muito especial, cara. A gente se vê lá em Cascavel. Valeu aí pelo convite. Um abraço, valeu, obrigado.